tema da gestão do tempo, ele não é novo. Sempre a gente ouve pessoas debatendo isso, mas ele é muito frequente em processos de mentoria. Puxa vida, Ana, tô fazendo muita coisa, minha vida está muito agitada, não estou conseguindo dividir bem o tempo entre a casa, a família e o trabalho. Enfim, gente, não tem milagre na gestão do tempo. É organização e escolha. E sabendo que cada vez que você escolher estar fazendo alguma coisa, você está renunciando de fazer outra. Não tem milagre. Agora, tem algumas dicas que podem ajudar a gente. A primeira coisa é descobrir as atividades que têm que ser feitas por você e as coisas que você pode delegar. Segundo, as atividades que você precisa de fato fazer e aquelas que é um preciosismo seu e que não tem a menor necessidade. E terceiro, as coisas que para você têm importância pessoal. Precisa encontrar tempo para fazer as coisas, gerir o tempo é uma questão de prioridade e eu torço para que você faça bem as suas escolhas. Gerir tempo não tem milagre. Uma escolha e uma renúncia.